fazer avião de papel que voa bastante mesmo. Ó. 3, 2, 1. E bate asas também, ó. Voa bastante. Ih, agora foi um pouco, né? Então, vou te ensinar a fazer o avião. Ó, primeiro você tem que fazer dobrar até aqui, ó. Ter uma assim. Ó, deu certo. Você dobra mais uma vez. Mais uma vez. Ó, assim. Você tem que fazer um raspar aqui, ó. De costas. Ó, e você faz um... Ó, você tem que meio que fazer assim. Assim até que fique meio mole, tá bom? Só deixa eu pausar o vídeo pra eu conseguir fazer isso, porque eu não consigo fazer isso com uma mão. Ele vai ficar assim, ó. Ele vai ficar assim. Você faz assar, dobra a folha no meio, assim. Você pode deixar ela solta pra fazer mais difícil você fazer as asas. Você dobra o meio. Desse jeito, ó. Você faz as asas assim. Bem certo. Entendeu? Quase caiu. Desse jeito, ó. Bem certinho. E faço o mesmo pro outro lado. Ai. Fica assim. Mas você tem que erguer um pouquinho a asa. Você ergue um pouquinho assim com um lápis aqui. Ui. Daí tá pronto. Sobre o papel que daqui as... Tá pronto. O resultado é assim mesmo. Feião, mas voa bastante. Olha. Só faltava testar, mas eu já mostrei pra você como que é. Então, teste na sua casa, né? Pra ver como que é bom.